O ator americano Kevin Spacey, que viu a carreira destruída por acusações de atentado ao pudor e agressão sexual posteriormente retiradas, foi acusado nesta quinta-feira no Reino Unido por agressão sexual a três homens. A Scotland Yard abriu uma investigação por agressões que teriam sido parcialmente cometidas no bairro londrino de Labeth, onde fica o famoso teatro Old Vic, do qual Spacey foi diretor artístico durante 11 anos. Depois de receber reclamações de membros da equipe, o teatro encomendou uma investigação interna a um gabinete jurídico. Space, protagonista de filmes como Beleza Americana e da série House of Cards, foi alvo de várias denúncias nos Estados Unidos por assédio e agressão sexual em 2017. A onda de acusações aconteceu paralelamente ao surgimento de um movimento Me Too, que nasceu a partir do caso do todo-poderoso produtor de cinema americano Harvey Weinstein.